Margot, Rob, critica exagero de cocaína em filme. Cidade de São Paulo, UOL, Folha Press. A atriz Margot Ruby, 32, reclamou do excesso de cocaína consumida por sua personagem Nelly LaRoy, do filme Babilônia. Em entrevista à revista NME, a artista contou que reclamou com o diretor do longa, Damien Chazelle, para a maneira da quantidade de cocaína à disposição da personagem, que beirava mais uma quantidade para provocar overdose, o que o público acharia ridículo. Eles, a produção, acumulavam carreiras de cocaína do tamanho de um cachorro quente. Eu estava tipo, Damien, ela estaria morta se consumisse tudo isso. Esta é uma situação de overdose. As pessoas vão assistir ao filme e saberão que isso é ridículo, declarou. Conforme Margot Robbie, até mesmo alguns de seus amigos relataram o exagero na quantidade de droga usada no filme. Além disso, ela afirmou que foi incômodo cheirar a substância, machuca o nariz depois de um tempo, completou. Vale ressaltar que a cocaína que aparece no longa não é de verdade, mas sim vitamina B em pó, açúcar de confeiteiro e laxante para bebês. Babilônia mostra a decadência, o excesso e a depravação de Hollywood dos anos 1920. Cotado para as principais categorias do Oscar 2023, o filme não agradou membros da academia e recebeu nomeação apenas na categoria de melhor trilha sonora, melhor figurino e melhor designer da produção.